Olá, o Sport Time está no ar e a gente tem muito o que mostrar. Teve vôlei de praia em Curitiba e é lógico que a gente foi conferir. Mas não ficamos só com os grandes ídolos. A gente foi ver também a galera do Sub-21, os jovens talentos do esporte. Além disso, também registramos o projeto que levou a criançada da escola para a areia para aprender um pouco sobre vôlei de praia. Você vai acompanhar também um bate-papo com os ídolos, que conversaram com a gente sobre técnica, treinamento, equipe e muito mais. E saímos da areia para o ringue. Hoje tem o campeão do combate. O Sport Time conversou com José Landi, o Pelé, campeão mundial de MMA, que conta um pouco deste mundo que envolve os esportes de luta. E como muitos atletas ficam sempre expostos ao sol, a dermatologista Trícia Costa Claro fala sobre os principais cuidados com a saúde da pele. Fique com a gente!